Hoje temos aqui para manutenção uma TVzinha Continental, pequena, né? Deve ser de 5 polegadas. Ela tá completa, ela tem essa tampinha aqui de baixo, acabei não trazendo, né? Pedindo pro dono não trazer, porque não há necessidade para fazer a manutenção dela. Aqui tá o modelinho. É 5 polegadas mesmo, colorida, né? CT6050. Fontezinha não é original, acredito que não seja original, né? Branquinha assim, acho que não deve ser, não. Mas ela é compatível. E vamos ver, né? Qual que é o problema dessa TV? Eu tenho mais ou menos uma ideia do problema dela. Bom, é só a gente rodar aqui, né? A gente liga a TV. Que eu acho que ela tá no rádio. Ela tá com vazamentozinho de tensão. Mas isso aqui, eu tava. Depois que eu me toquei, né? Eu tava conversando com o dono. Ixi, Maria, pelo que eu tinha visto lá, a TV tava abrindo tudo. Isso aqui tá com G defletor, hein? Só falta. A O TV que tava acontece? Essa funcionando TV direitinho. aqui, ela não tá atuando o brilho, tá? Então o proprietário aumentou o screen. Então pode ser mesmo que dê algum vazamento, né? Porque a tensão tá alta. Então, eu sei que essa TV ela sofreu uma grande oxidação. Então vamos abrir ela, vamos dar uma olhada geral como é que tá a situação dela. Dando uma olhada. Até que não tá tão grave a oxidação, tá? A primeira vez que eu vi parecia que tava pior. Não sei se o dono deu uma geral, mas ó. Tem algumas oxidações, né? Olha lá os trimpotes. Um pouquinho sujo, né? O meu medo é os terminais dos resistores, que esses resistores pequenininhos para dar problema em terminal é facinho, tá? É uma TV bem delicada. Putz, olha só o que eu já tô vendo aqui. Mas assim, do geral até que ela não tá tão ruim quanto eu imaginava. Preciso dar uma olhada nisso aqui. Caraca, mano. Às vezes é só de uso mesmo. Pode acontecer. Pior que pra achar o esquema disso aqui, nem sei se eu vou achar, hein? Ah, tá tão ruim não. Os trimpotes estão ruins, tá? Mas pra trocar tudo isso trimpote aqui, acho que não vai ser viável pro dono, não. Assim, em princípio, né? Eles estão funcionando e tal. O meu medo maior é os controles aqui da frente, né? Se tiver que trocar. Os potenciômetros, eles são potenciômetros pequenininhos. Eu não sei se acha. Vamos dar uma olhada, né? Tem que dar uma olhada aqui no screen também. Antes do desmontar o potenciômetro, dá uma olhadinha no screen, no capacitor de screen. Um capacitorzinho de screen aqui, ó. Dá uma olhada em ressolda, já tava vendo aqui. Ah, vamos dar uma olhada no defletor. Ela tá muito boa, tá? Assim, olhando assim, não tem grandes problemas, precisa de uma análise mais criteriosa, né? Mas inicialmente ela tá legal. Vai ter um pontinho de oxidação aqui, ó. A gente precisa dar uma atenção. Aqui também. Tem alguém aí passando mal aqui na vizinho, hein? Puta. Bom, deixa eu levantar ela aqui, que ela grudou. Eu não gosto de usar acessório por causa disso, né? Ficar grudando os terminais. Ah, não deu certo. Ó. Soldas. Tem alguma coisa mexidinha, tá? E agora, eu realmente não dá pra saber se isso aqui é de fábrica. Eu acho que é de fábrica, tá? Que essas televisões, assim, mais. Vamos dizer assim. Não é de segunda linha, né? Mas que não tinha uma fábrica tão. Não tinha uma produção tão extensa, né? Elas tinham bastante coisas manuais também. Até em televisão grande você vê que tem algumas adaptações, né? Então não dá nunca pra saber se é 100% de certeza se é na fábrica, tá? Ó, aqui, ó. Pode ser até coisa da fábrica mesmo, tá? Mas eu vi que tem algumas soldas frias. Principalmente nos circuitos integrados, não sei se vai dar pra pegar.
E isso aqui é ruim, né? Porque dá mau funcionamento. Eu achei que a defletora tava ok, mas ó, tá bem problemático. Isso aqui é um problema gravíssimo, cara, porque para recuperar isso aqui, dependendo de como for, é quase impossível, tá? Ó, aqui temos algumas oxidaçõezinhas, tá vendo, ó? Bem aqui, ó. Deixa eu ver se consigo pegar um take legalzinho. Só uso um máximo que eu consigo. Bem aqui, ó. Tá vendo? Aí na imagem talvez não dê pra ver tanto, mas ele tá uns pontos verdes. E isso pode estar tá rompido. Ó. Tá vendo? Bem aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Tudo ponto que pode estar tá rompido. Aqui é pior ainda, porque aqui no meio, não sei se vai dar pra ver direitinho aí na, também na filmagem, mas lá embaixo dá pra ver alguns pontos de oxidação, tá? E aí aqui, ó, é impossível a gente desenrolar isso, tá, turma? Não tem como desenrolar. Impossível não é, mas é, o negócio torna-se meio que inviável, tá? Aqui, ó. Tem algumas partes aqui já pretas. Aqui, ó. Tá vendo? Esse que é o problema de pegar a televisão oxidada, que ficou em ambiente úmido, garagem, ou na chuva, né? Às vezes o pessoal pega a TV que ficou na chuva pra sucata, pra recuperar alguma coisa. E se a defletora tiver assim nesse estado aqui. Aqui é o pontinho. É tudo início de oxidação, tá? Início de oxidação. Às vezes é, região litorânea também é bem problemático, tá? Aqui parece que não tá tanto não. Mas ele tem uns pontos bem oxidados já. E aí eu vou ter que fazer uma análise pra ver se a gente consegue recuperar isso aqui, tá? Aqui que me preocupa mais. Coloquei aqui provisoriamente, tá? Pra gente verificar aqui, ó. E realmente, ó. Problema aqui. Potenciômetro. Transformei a TV do cliente numa CCE. Vocês iam gostar dessa mudança? Não, na verdade eu tô usando só uma carcaça de uma TV antiga que eu tinha, né? Da CCE, desse mesmo tamanho aí. Essas TVs eram meio padrãozinho, né? Pra mim testar a. Pra eu testar, né? Pra eu testar a defletora. E aí, a defletora da outra que tá ruim mesmo, tá vendo? Mas ela tá bem característico, né? Aquelas ondulaçõezinhas assim, ó. Que a tela ela encurta e fica meio ondulada. É bem característica da. De defletora, né? Aí tá aí, ó. Eu não sei se eu troco as defletoras ou se eu deixo com tubo e tudo, né? Que é sempre interessante manter, né, o conjunto tubo defletora. Se você vai trocar defletora, é ideal você trocar por um pelo mesmo modelo, né? Mas aqui no caso esses tubos aí devem ser o mesmo, entendeu? Mesmo fabricante. Eu não duvidaria se fosse o mesmo fabricante, apesar que esse aqui é Samsung, esse aqui não tem marca. Mas às vezes é tudo sai tudo no mesmo lugar, sabe? A defletora é igualzinha, ó. Mesmo formato, cara, igualzinho. É uma coisa. Então provavelmente se a gente tirar daqui e colocar lá, vai resolver, mas o único problema aqui é que a convergência tá bem fora. O tubo do dono, né? O tubo dele tá melhor do que esse que eu tava usando. Pelo menos ele deu um. Ele casou melhor aí com o circuito, né? Vamos dizer assim. Ele ainda tem um pouquinho daquelas linhazinhas de forma, é bem menos, tá?
Às vezes algum descasamento aí de impedância, alguma coisa assim. Pra falar descasamento de impedância, mais ou menos que falar virose, né? Mas eu queria mostrar mesmo isso aqui, ó. Não tá ruim, mas parece que passaram um. Pode ser do eixo que vazou também, tá? Mas ele tá meio cebosinho. Ah. Meio cebosinho, tá? Mas eu tô achando que é do eixo, cara. Às vezes a pessoa joga pelo eixo também, né? Ó como é que tá brilhante a minha mão, tá vendo? Grudenta. Vamos dar uma limpada, vamos ver como que reage, né? Já era, turma. Essa pista do meio, essa pistinha do meio, ela não tá dando mais contato com a. Com o terminal. Ele tá bonito, né? Mas não tá dando contato. Esses outros dois aqui dão, e eu acho que nenhum dos outros tá dando contato também, tá? Ó, se a gente pôr aqui um ponto aqui, ó. Deixa eu ver se consigo fazer aqui, ó. Ó, tá vendo? Aqui, ó. Acho que dá pra ver, né? Aqui não dá contato e aqui também não, porque tem essa resistência toda. Aqui também, ó. Mas no meio, ó, não tem. Tem contato. Então, e pelo que eu tô medindo, nenhum dos três tem contato. Quando não, ó, só a cor que atua, tá vendo? Potenciômetro da cor atua, mas o do contraste, ó, e do brilho, nada. Tá estragado mesmo, ele tá rompido ali no terminal, né? Nada. Tentar comprar um pequenininho, né? Um potenciômetro pequenininho. Eu olhando aqui nas minhas cartas, eu não tenho nenhum que serve aqui, porque tem que ser de 10K, né? O original é 10K. Não tenho nenhum de 10K pequenininho. Pronto, turma, achei. Achei aqui os potenciômetros, tá? Do mesmo modelinho. Sem o suporte, evidentemente, porque esse suporte é específico da TV, né? O técnico que coloca. Usa o mesmo, aliás, né? Aqui. Os grampinhos deles diferente, mas aí isso aqui na verdade é só um suporte para quando a pessoa for mexer aqui, né, não ficar empurrando ele para fora, né? Dificilmente a pessoa vai puxar ele, né? Se puxar vai ter a carcaça de plástico também, né? E uma outra diferencinha foi o eixo, evidentemente, né? Ele é um pouquinho diferente, ó, mas aí não tem o que fazer, né? Exatamente igual. Só se a gente desmontar, mas eu acho que não vale a pena. Né? Que na desmontagem é sempre um. Sempre coloca uma incerteza a mais aí no serviço, né? Melhor deixar assim, não tem problema. O importante é ele ser desse tamanho. Então, agora eu vou fazer a montagem deles aqui, né? Ó, testezinho final da TV. Vou fazer aqui, ó. Esse aqui é o contraste. Agora tá funcionando legal. Brilho. Tá vendo? Dá pra ver principalmente aqui nas faixas pretas. O celular não fica muito bom pra captar. Daquela coisa, né? Uma televisãozinha aí com suas limitações. Mas ficou legal. Tem um ajustezinho. O ajuste tá funcionando agora. E cor, né? Ficou bom, branco e preto. Esse tubo aqui, quando você liga, ele liga um pouco avermelhado, mas assim é. Não é que ele tá ruim não, ele demora aí uns coisa de 5, 10 segundinhos aí pra pegar a cor. Mas ele pega direitinho. O branco, né? Fica um pouquinho avermelhado e tal. Mas tá aí, ó. Funcionando legalzinho. Eu tive que fazer uma adaptaçãozinha aqui. Um recurso, né? Porque eu não achei, na verdade, eu não achei esse com os pezinhos assim, né? O que eu achei era os pezinhos era dobrado. Então eu tive que.
cortar aqui, eu tentei fazer uma pontinha para ficar aqui, mas é muito fina a chapinha, né? E para você cortar com alicate não deu certo. Aí eu coloquei um fiozinho mesmo desse lado aqui para ligar aqui. E os potenciômetros eu soldei, tá? Ó, aqui ó, dá pra ver, ó, tá vendo? Fiz uma solda, fiz solda aqui, tá vendo? Solda aqui, deu umas soldinhas pra segurar ele. Eu espero que tenha ficado bem alinhado. Acho que ficou assim. Agora é montar, né? E fazer um testinho final, fazer um teste com áudio ainda, tudo. Mas o áudio não tinha nenhum problema, não. Bonitinha, viu? Bom, vamos finalizar aqui então a televisão, tá? Depois de tudo isso, eu ainda tive que abrir a televisão, porque o potenciômetro da cor, ele que eu deixei o original, né? Ele parou de funcionar, tive que trocar. E depois deu um mau contato aqui no do brilho, por isso que é bom a gente sempre fazer uns testes, né? Ele começou a dar um mau contato no brilho, mas era a solda, né? Porque aquela adaptaçãozinha lá, como montei, desmontei, montei, desmontei, acabou dando um mau contato na solda, né? Aqui estão os nossos restos mortais aqui dos potenciômetros, tá? Todos eles, né? Morreram todos. E vamos fazer um teste final aqui na TV, né? Vamos ver se ela. É, tá no rádio. Vamos ligar aqui a TV, né? Aí ela começa leve, mediana, mas isso aqui, né, não pode nem se dizer que é problema porque é tão rápido que ela vive. É normal, tá? Ó, vamos testar aqui a cor. Branco e preto lindo, maravilhoso. Aquele botão lá, ele não chegava, que deu problema na cor, ele não chegava mais no zero, tá? Ele até funcionava, mas ele não chegava no zero. Aqui, ó. Ele não vinha pro branco e preto. Contraste. Brilha, na verdade, né? E contraste. Todos eles funcionando perfeitamente. Esse aqui talvez seja o brilho, agora eu não sei, não lembro. Esse é o brilho, né? Brilho e contraste esse aqui, ó, do meio. Se bem que o do meio tá se comportando com brilho, né? Apesar de a gente baixar o contraste e o brilho baixar, né? Mas esse aqui, ó, com certeza esse aqui é o contraste, tá? Que ele fica acinzentado. Ele abaixa o brilho, mas ele fica acinzentado, tá? Enfim, né? Aí, ó. Só colocar ele mais uma vezinha. Pra gente ver o volume também, o alto-falante, né? Televisão normal, a gente não tem mais sinal no analógico, né? Rádio. Esse é FM, AM. É isso, né, turma? Então, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Eu não gostava muito de televisão. Mas se você deixa o rádio ligado, deixa o nó de vídeo, ele só amplifica o som do sinal de áudio da televisão. Do videocassete, no caso, né, no conversor digital. Interessante, né? Aí você volta pra televisão, tira do rádio, volta pra TV, ele volta a tela, volta a imagem. Interessante, né? Bom, digo aí o que vocês acharam dessas televisões. Eu não gosto muito de televisão pequena, de 5 polegadas, né? Bugou, hein?
Bem, agora vai acabar o lazarento do vídeo. Ele buga. Ai, que doido. Às vezes ele volta branco e preto. Mas aí você muda aqui e ele volta. Bom, enfim. Bugzinho, né? Digam aí o que vocês acharam no comentário. Eu não gosto muito de televisão 5 polegadas, mas eu confesso que ultimamente eu tenho olhado elas com bons olhos até. Mas não é o meu foco, né? Que nem eu sempre falei. Sempre gostei de televisões de 14 e 20 polegadas, tá? Mas tá aí, é uma televisão bem legal, bem bonita, imagem bem bonita. Diga aí que vocês acharam, né? Acho que o dono vai ficar aí feliz. E valeu, turma, até o próximo vídeo, tá bom? Tchau, tchau.